Nee, it's just not. Some kind of scrap. Umas babadoras todas. Monta uma bicicleta. Não, não dá nada, cara. Já viste o backflip? Nunca tinhas visto o frontflip. Vai, vai, puxa. Ou então falha, também sei. Há um... Pô, mãe. Por causa do carro. Cabo! Como se não, parece um meu arqueiro. Leva a vírgula. É muito forte aquela. Deixa-me todo partir. 1 minuto e não há gol. Bora. Bem, vem à espera de que a bola. Ai! Que futebol é que tomaste? Tem que pegar um gajo que passou, mano. Não é, mãe. Ai, como é que foi? Passou primeiro. 102 km por hora? Jesus, muito fácil. Eu estava cheio de buzina e o mano nasceu primeiro. Putz, vim para a beleza. Bueno, Juan, que está bien para ti.
Esta não. Esta já não estava enquadrada com a bola. Eu vinha de mais atrás, meu. Exatamente. Isto é esta destruição com um pulso. Não, ping-pong. Ping-pong sem sempre. Queres me dar uma coisa? Que eu não posso dar.